Agora sim, testando, acho que tá tudo certo. Vamos fazer uns testes aqui com esse patch da Série A italiana, da temporada 90-91. Tô aqui apanhando aqui, muito fio, muita configuraçãozinha, vamos tirar esse barulhozinho também. Bem melhor. Tudo no mudo. Então é isso. A gente está aqui com a pretensão de fazer uma série de toda essa temporada, né? 90-91 na Itália. Jogo a jogo em formato de live. Então vou fazer aqui uns amistosinhos. Mas antes aqui, apresentar mais ou menos o patch, né? Patch feito por um italiano. O nickname dele é Fenômeno 9, né? Provavelmente fã do nosso Ronaldo Fenômeno. Só colocar aqui a live do celular para mim ver como é que tá. Perfeito, vamos lá. É um patch bem fiel, né? São, enfim, assim, não tem muito time apelão, sabe? É bem nivelado. Eu achei interessante. Claro que tem os Maradonas da vida, Van Basten, mas o restante dos times você vai ver que não tem. Tá aqui na outra Liga C, ó, Napoli, ainda com Maradona, acho que era o último ano do Maradona no Napoli, alemão, brasileiro, jogou a Copa de 90, Ciro Ferrara, depois jogou um tempo na Juventus, tinha Franco Zola, ídolo do Chelsea, careca, sem comentários, né, todo mundo conhece, e assim, por mais que a Série A seja a Premier League, né, dessa época, seja a Premier League de hoje, com muitas estrelas e futebol mundial, você não tinha uma quantidade muito grande de estrangeiro, era muito limitado. Acho que três em campo era o máximo que se podia ter. Então ainda são times formados, em sua maioria, por italianos. Mas as grandes estrelas das outras equipes, os craques mesmo, né, das seleções, estavam aqui no Cálcio, inclusive em times menores, como você vai ver aqui. Milan, né? Milan, não. Milan todo mundo conhece, Milan dessa época aqui, né? Então, deixa eu dar uma olhada aqui rapidinho. Diferente mesmo no Milan aqui. Não, ninguém digno de nota que você diga assim, nossa, tava no Milan. Então,
Olha aqui, Atalanta. Não, Internacional, desculpa. Achei que era Atalanta. E olha, Andreas Brehme, Lothar Matthäus, Aldo Serena, Jürgen Klinsmann, que era a Inter ainda dos italianos. Acho que tinha sido campeão 1 ano ou 2 anos antes. Essa temporada 90-91 ela foi vendida pela. Vencida. Não é vendida, vencida pela Sampdoria. Até com uma certa vantagem. Eu não estou com classificação aqui, mas a vitória na época valia 2 pontos. E a Sampdoria abriu uma distância boa para o segundo colocado, que, salvo engano, foi a própria. Foi a própria Inter ou foi o Milan? Aqui na Inter tem o Giuseppe Baresi, que é o irmão do Franco Baresi, né? Em fim de carreira. Esse Tacchinardi, eu não sei se é o Tacchinardi da. Que do da Juventus, né? Mas enfim. A Juventus, nós temos o Thomas Hasler, alemão da Juventus, Júlio César, que depois fez história no Borussia Dortmund, Roberto Baggio, o ídolo maior, Roberto Baggio, Salvatore Schillaci, o artilheiro da Copa de 90, ainda aqui no elenco da Juventus, muito, muito legal. Casiraghi também no ataque da Juventus. Aí você tem, ó, a campeã Sampdoria, Toninho Cerezo, aquele time da Sampdoria, né? O que fez história aí, chegou até, né, no ano seguinte, a final da Champions League. O Paluca com Cerezo, com Carequinha Lombardo, Roberto Mantini, hoje treinador da Itália, Gianluca Vialli, que está aí numa batalha aí contra um câncer, né? Está se recuperando. E vamos ver aqui, a Roma. A Roma tem o Peruzzi, que foi goleiro da Juventus, da Lazio, jogou na Roma. O Carnevale, jogou muitos anos no Napoli. Rudi Völler, da Alemanha. Aldair, desde acho que 90 no, na Roma, ou até um pouco antes que isso. É um time da Roma até que não tem nomes assim muito midiáticos, tirando esses aí que eu citei, né? Aí nós temos Atalanta. Atalanta na época o ataque era simplesmente Evair e Caniggia. Você está vendo ali. Vamos lá, vamos passar próximo. Bolonha. Bolonha você tem. O time do Bolonha, inclusive, esse ano foi rebaixado na Série A. Tem o Türkiyaz, jogou pela seleção suíça na Euro 96, que é o que me vem à cabeça aqui agora. O húngaro Detari, salvo engano, jogou a Copa de 86 pela Hungria. Antônio Cabrini, campeão do mundo pela Itália em 82, em fim de carreira, acho que foi o último ano de carreira dele aqui no Bolonha. Não foi a campanha boa do Bolonha, se não me engano, foi o Lanterna e rebaixado para a Série B da Itália no ano seguinte. Temos a Lazio com o argentino Trolli, jogou a Copa de 90 pela Argentina. Rubens Sosa, o príncipe Rubens Sosa, uruguaio, depois jogaria no Borussia Dortmund. No Riddle, alemão. Marchegiani, goleiro da Itália, da reserva da Copa de 94. E de cabeça que é isso. O Bari tem o João Paulo, brasileiro, grande ídolo do Bari, tem junto com o romeno Raducciu, da Copa de 94. E tem mais gente aqui. Gerson Cassapa, brasileiro, começou no Palmeiras. Próximo, o Genoa do lateral branco, lateral do Tetra. Carlos Aguilera, foi um dos artilheiros da Série A dessa temporada, uruguaio, baixinho uruguaio, se destacou aqui no Genoa nesse ano. O Skuravi, vice-artilheiro da Copa de 90 pela Tchecoslováquia, é um grande ídolo do Genoa. E agora vamos para a Fiorentina do Dunga. Dunga jogou nesse ano na Fiorentina. O Marius Lakatos, romeno, atacante velocíssimo. Você tem aqui também o Borgo Novo, né, que é um jogador do Milan. Bom jogador que felizmente faleceu de ELA, né, esclerose lateral amiotrófica, alguns anos atrás. Mas fez muita coisa em vida por quem tinha essa doença. Teve fundação, arrecadou fundos e tal. Bom, é isso, né? Cesena, cara. Cesena tem o Silas, né? O Silas do São Paulo, o Silas da Copa de 86, da Copa de 90, seleção brasileira. Esse Amaral, não sei quem é.
Eu acho que é Amarildo. Não sei. É o Amarildo, um que jogou no Inter nos anos 80. Pelo menos eu vi que ele tava no elenco, né? De um desses times aqui da. Da menores, né? E eu tenho quase certeza que é o Chiesa, né? Nenhum jogador assim. Marco Balota, né? O goleiro jogou até uns 40 e tantos anos na Lazio, no fim de carreira. Temos o Leti. Leti, deixa eu ver quem tem. Tem o zagueiro Ferri, tipo, o zagueiro deve estar na Copa de 90, era da Inter, eu acho que é ele, né? Mas o certo no Torino, o goleiro da Copa de 94 da Itália, o Marchegiani. Da Copa de 94 da Itália, o Marchegiani. Temos o Roberto Mussi também, jogou a Copa de 94 pela Itália, se não me engano ele vai para um Parma nos anos seguintes. Pancaro jogou na Inter de Milão, salvo engano no Milan, na Lazio. Gino Bardi também, conhecidíssimo, jogou na Juventus, jogou. Acho que na Inter também, vários clubes lá na Itália, não, principalmente o Parma, lembro muito dele pelo Parma. O Lentini, que foi a maior, um ano depois, acho que foi depois dessa temporada ou 2 anos depois, foi contratado pelo Milan. Na época foi a contratação mais cara da história do futebol. E até teve um primeiro ano positivo no Milan, mas no, na sequência teve um seríssimo acidente de carro e o que fez ele nunca mais ser o mesmo, né? Ele nunca mais voltou a jogar aquele futebol no início de carreira. Jogou até os 40 e poucos anos, mas em times de divisões inferiores da Itália e nunca mais se encontrou. Chegou a voltar para o Torino depois do acidente, depois de cair em desgraça no Milan. Mas é isso. Tem o Miller do Brasil, o Miller do São Paulo, o Miller do Cruzeiro, de tantos clubes aqui. E eu creio que não terminou a temporada no Torino, porque ele teve muitos poucos jogos. Ou teve algum problema de contusão, ou então saiu no meio da temporada. Martin Vázquez, espanhol, Copa de 90, fez parte da Quinta del Buitre, né? Que é o time histórico do Real Madrid. Conquistou muitos títulos nos anos 90, junto com o Butragueño, junto com outros jogadores. Quem mais? Fuse, passagem pelo Parma, Sandro Kolz, depois ficou muitos anos na Fiorentina. E acho que é isso. O pequeníssimo Pisa tem vi no seu elenco 90-91 o porradeiro Simeone. Diego Simeone, o técnico do Atlético de Madrid. E vou te falar a verdade, além dele, não tem ninguém aqui digno de nota. Ah, o José chamou também o lateral argentino. Seleção Argentina, Copa de 94, 98 e eu não sei se chegou a 2002, mas provavelmente 2002 também. Dois clubes aqui para finalizar. Temos o Cagliari do, deixa eu ver aqui, do Príncipe Francesco, o ídolo do Zidane. Prestou seu belíssimo futebol pro Cagliari esse ano. Daniel Fonseca contra o Uruguai, que depois jogou muitos anos no, na Juventus, na Roma. Na verdade, ele vai para Roma na sequência e depois vai jogar na Juventus. Hoje é um importante agente de jogadores, muitos deles uruguaios na Itália. Seguindo aqui, basicamente é isso. Esse Gianluca Festa, acho que jogou na Inter de Milão uns anos depois, mas é isso. E por último, também um time saudoso do Parma, né? Começou a ser montado o Parma, que conquistou vários títulos, especialmente de Copas, né? Nós temos aqui o Thomas Brolin da Suécia, nós temos o Melikon, nome histórico do Parma. Temos o Tafarel no gol do Parma, jogou esse ano aí de titular no Parma. Depois ele vai perdendo espaço à medida que se aproxima a Copa dos Estados Unidos. Temos o Belga, Grum na zaga. Aí são jogadores mais símbolos do próprio Parma, né? Como o Grum, o Minotti, a Polônia. A Polônia entrou durante a final da Copa de 94, salvo engano, no lugar do Benarrivo. E que mais? Temos o Marco Ossio que passou pelo Palmeiras, uma passagemzinha pelo Palmeiras, mas enfim, eu lembro do Marco Ossio jogando no Palmeiras. E bom, é isso. É isso, um patch muito bom. Muita vontade de refazer essa Série A. E eu tô aqui testando fone com uma fiarada aqui em cima de mim. Enfim. Só um minutinho aqui que eu tô.
Exponer uma coisa ou outra aqui. É muita coisa, muita coisa, muita coisa. Bom, é isso, né? Vamos fazer um joguinho aqui. Estágios também, os estágios desse game são da época. Tão muito legal também. É um patch que o cara fez só isso, tá? Você vai ver aqui em patch, ele é específico para essa temporada. Patch, quando a gente fala em patch, a gente pensa aquela coisa, né? Com muita coisa, com muito detalhe. Tem muito detalhe aqui, mas ele basicamente fez um option file, né? Com os outros times da Liga C, não mexendo nos outros times do jogo original. E acrescentou os estádios, entende? Então vamos aqui. Cara, vamos jogar. Vamos jogar com o Napoli, enfrentar o campeão da Série A desse ano, né? A Sampdoria. Vamos abusar aqui do Maradona. Opa, assim vai ficar legal. Ó, você vai ver aqui, estádio São Paulo e Napoli dos anos 80, então não é a versão atual do estádio. É a versão retrô. Então é isso aí, no Top Play, três substituições. Não sei porque isso aqui tá no Camp Nou, mas não vou mexer, porque vai aparecer o estádio lá, vai estar tudo certo. Deixar esse italiano aqui. Tá aí o Napoli, Giovanni Galli, Ciro Ferrara, Hennica, Corradini, Francini. É um time muito clássico do Napoli que conquistou tudo mais um pouco aí na metade dos anos 80 até esse ano aí. Praticamente foi o último ano aí de protagonismo do Napoli, porque aí saiu o Maradona, mas um pouquinho depois saiu o Careca e esse time é desfeito. Temos o Zola sem condição, vamos ver o que a gente tem no banco. Cara, só esse cara de atacante mesmo, vamos dar uma olhada aqui. É, tem um tal de Silenzi também, né? Vamos jogar com o homem de referência. Vamos jogar com o cara de referência. Pronto. O Careca faz as vezes de segundo atacante. E vamos deixar esse cara finalizar. Tirei o som do game também, da torcida. Tá aí o estádio São Paulo, hoje estádio Diego Armando Maradona. Acho que hoje ele é até coberto, e aí ele não é, mas enfim. Tá aí a Sampdoria, Paluca, Pellegrini, Vercoe, Manini, Catanec, Cerezo, Dossena, Lombardo, Mikhailchenko, Roberto Mancini, Gianluca Vialli. Puta de um time. Dificuldade top play. Não jogo isso tudo. Vamos ver, né? O que eu consigo aqui. Começa o jogo. Fiz aqui a apresentaçãozinha. Tô testando aqui a live. Próximas entradas aqui, a gente já vai disputar a temporada.
Lombardo, careca, mas muito, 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 muito rápido. Deixa eu só ajeitar aqui. Legal, aparecer os nomes, mas atrapalha um pouquinho, né? Agora você vê direitinho. Olha o chute. Opa! Máximo Kirpa, careca. Silêncio, olha o cabeleiro do Silêncio, cara. É tipo um ruivo, né? Confesso que eu não conheço esse jogador. Vai, Silêncio, e daí na trave! Primeira chegada do Napoli. Olha o chute do Silêncio, bateu na quina ali entre as parte de cima e a lateral da trave. Napoli já dá um cartão de visita. Se segura a Sampdoria. É, isso não é falta, né, gente? Pelo amor de Deus. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Só da Napoli no campo de ataque. Qual é, Silenzi? Esperto no lance, Silenzi. Olha a bola enfiada. Saiu do gol de Gali. O passe horroroso. Mikhailichenko arrancou para cima do Corradini, já deixou para trás. Quem é que chega? Ele vai levando direto para fora. Baixada aqui que eu tô com o celular. O som tá. Vai acabar vazando aqui, né? Olha o gol, olha o gol. Defendeu o goleiro. Primeira chance clara, clara, clara. Perde o Napoli com careca. Kalitinha, colhe o gol. Livre, livre o Viale. Só acho que ele não pegou bem na bola. É lá e cá. Tinha até colocado 15 minutos, hein? Próximo estudo a gente pode aumentar, né? Kalitinha, Lombardo. Maradona vem buscar para a saída. Corradini abrindo com Ferrara. Toca ali pro Kripa. Ó, sempre passando pelo Kripa no meio-campo. De Napoli. Careca. Silêncio. Vai esperando a Maradona passar. Vai embora, PIB. Bate daí. Travado. É só tiro de meta.
De Napoli. Opa. Deixa eu dar saudade ali. Tocou bem pro Maradona. Vai tocar no Silêncio. Travado na hora pela zaga. Muito bem, o Kripa no lance. Careca. Vai manter a bola pro Silêncio. Opa, belo giro de corpo. Puxa. Zaga tá muito, muito, muito atenta. E fim de primeira etapa. Nada de gols, embora eu tive duas chances boas. 0 a 0. Vamos ver se a gente faz pelo menos um golzinho, né? Que não dá. Deixa eu só ver se a estratégia na Pierre. Maradona centralizado. Dois atacantes. É isso aí. Começa o segundo tempo. Dando uma bocejada aqui, pois porque o sono vem forte esse horário aqui pra mim. Pra completar, eu tô aqui estirado, jogando no notebook. Tudo aqui meio apagado, entendeu? Então o sono é forte, mas ainda não chegou ao ponto de eu pescar controle, não. Olha o cruzamento. Afasta a zaga. É realmente Roberto Mancini contra o alemão. Ganhou o alemão. Bem na parada o alemão. De calcanhar, Francini. Kripa. Silêncio. Tá impedido. Tá impedido. Tá impedido. Silêncio. Agora deu uma pescada. Acorda, acorda, acorda. Acorda, Pedrinho. Olha a zaga. Não deixa. Boa, Ferrara. Bola no Kripa. Sempre passando pelo Kripa. Pegou na bola mais até que o Maradona. Zaga da Sampdoria não tá permitindo nada. Tivemos duas chances ali no início. Uma no chute de fora, outra que passou, o Careca passou da zaga, mas o goleiro pegou. Desde então, mais nada. Olha a chegada da Sampdoria! Roberto Mancini! Gol da Sampdoria! 26 anos na época, Roberto Mancini. Mas aí passou como quis da zaga e só deu um toquinho sutil na saída do goleiro. Está aberto para cá, primeiro gol da live. Olha lá, bate a falta. Vai ganhar na velocidade. O zagueiro deu mole, ele deu toquinho. E é gol. Correr atrás do lucro, Napoli, porque ninguém corre atrás de prejuízo, não é verdade? Cabeçada do Silêncio, ela vai à direita do gol. Resposta do Napoli. Bola aérea também aqui, pelo menos é uma coisa que eu uso bastante. Uma coisa aperta. Vem o
o Napoli. Viale não ganha do Cerezo no meio. Viale não, cara. Bora, Maradona, vai pra dentro. Ah, Maradona. Boa, carrinho. Limpo. Sampdoria dominando a meiuca. Napoli sentiu o golpe do gol, hein? Boa, Corradini. Mas toca errado. Napoli perdeu a cabeça. Vem o Dossena para tentar tomar. O alemão para tomar o Dossena. Calma, calma. Aí. Gali faz a defesa. Gali, se eu não estou enganado, é o goleiro da Itália na Copa de 86. Substituindo o Dino Zoff. Bora, Silêncio. Você está muito sumido no jogo, Silêncio. A bola não chega também. Quando chega, você não faz nada. Ainda dá um passe errado desse. 10 minutos para terminar o jogo. E vai dando a Sampdoria. Campeão da Itália na temporada 9-9-1. Alemão. De Napoli. Passa, passa. Francini. Quem é que vem? Quem é que vem? Cadê você, Silêncio? Bola na área, bola na área, bola na área, na mão do Paluca. A bola ainda chegou na cabeçada. Cabeçada ali no chão, podia ter chegado chutando, mas enfim. Bora que ainda dá, tem jogo. Mikhailichenko. Cara, porque eu tô olhando. Olha o Silêncio na mão do Paluca. De Napoli, Silêncio, Maradona, careca, vai careca, puxa pra careca, bate daí careca, pra fora, aí vai bater o tiro de meta e vai acabar o jogo. Não consegue chegar, as duas grandes chances aí também foram com careca, mas o gol não saiu. É complicado, quem sabe mais uma chegadinha não, mas eu vou tomar aqui e o jogo vai acabar, ó. Sampdoria malandra, gasta o relógio. Olha a chegada, pode até sair o segundo gol. Pode até sair o segundo gol. Não, tava impedido o Viale. Agora é bater e fim de papo. Péssima estreia, péssima estreia, péssima estreia. Derrota. Abertura da live aqui pro Napoli. Horrível. Deixa eu dar uma olhada aqui no celular. Três gatos pingados no chat. Impressionado, estou impressionado. Obrigado pela audiência, seja lá quem for. Você vai vendo os melhores momentos. Clássico de Milão. Tá bom esses uniformes, né? Todo mundo bem no Milan. Gullit atrás do Van Basten. O atacante só, mas tá, é bom. Vamos mexer, não. Vamos pro jogo. Tá aí. Estádio San Siro de 1990 não é muito diferente do estádio atual, não. Ele foi. Perdão, é o sono. Ele foi inaugurado, né, para a Copa de 90. Não sei nem se foi do zero, se a gente tinha um estádio antes, mas esse formato do San Siro
foi concluído para a Copa 90. E agora estão com um projeto aí de um outro estádio. Vamos ver o que vai ser do San Siro, né? Saudades da Série A da Band. Eu assisti, eu era muito moleque, tinha 8 anos, mas eu assisti. Eu só confesso que eu não tinha noção de campeonato, né? Saber o campeonato, quem era líder, quem não era, não. Sempre tinha um jogo legal, com estrelas, né? Ali a gente foi conhecendo esses jogadores e tudo mais. Tá aí o Milan, time clássico, tá aí Internacional também, puta de um time. Sereno e Klinsmann com o Matheus municipando eles no ataque. Municiando. Ia falar municipando, não dá, né? Ah, vamos lá. Deixa eu só. Prontinho, respondendo aqui o meu irmãozão B0 aqui no nosso grupo do PS6. Agora que eu vi aqui a mensagem. Obrigado, cara. A gente manja uma coisa ou outra. Olha a chegada, vai bambasta, hein? Cara, eu tenho que fazer um golzinho nessa bodega, pelo amor de Deus. Cara, eu tô sentindo um leve delay nesse jogo, cara. Não sei se tem a ver com a app aqui que eu tô usando. Tem que dar uma olhada. Puta merda, Gullit. Tá só te cotovelo. Traz o passe horroroso. Retomou Matheus, Nicola Berti, Andreas Brehme. Olha o Lothar Matheus, arrancada do Lothar Matheus. Cara, o Milan é o melhor time do jogo. Segundo o B0 aí, quem jogou? Pelo amor de Deus, hein? Ganhar da Inter. Sebastiano Rossi, a dele. Berico Evani. É, eu também tento essas bolas invocadas, não vai, né? Ei, Matheus. Ei, Matheus, vai pintando e bordando no meio. Olha a bola que ele enfiou, saiu do gol, Rossi. Passando mal aqui, rapaz. Com o Lothar Matheus. Não vamos tentar inventar, não, né? Toca aqui no Van Basten. Pra vai, Van Basten. Caramba. Vocês, o juizão, nada de falta. E eu não acerto um passe. Bergomi, feio Bergomi, vai Evani. Totalmente errado, Evani. Olha o cruzamento, a cabeçada do Klinsmann pra fora. Que passeio, meus amigos, que passeio. Obrigado, meus amigos aí do grupo. Se puder depois aí dar uma prestigiada, uma aqui só testando mesmo, porque tem um notebook que não é parrudão, sabe? Dependendo como é que sai aqui, eu tenho que vou testar no outro computador de mesa. Chegada do Milan, o goleiro catou borboleta e o Donadoni não fez o gol. Olha lá, olha lá, olha lá. Ia ser um gol bem provável enquanto eu tava aqui interagindo com meus manos do grupo PES6 Eterno no WhatsApp. Coisa boa vinda aí, viu? Dessa galera aí. Bate daí, bate daí! Zenga, seu arrombado! Espalma pra escanteio. Olha só, rapaz. Pontinha de dedo. Escanteio, bora, bora. O gol tá maduro. O gol do Milan. Vai, cruzamento. Vai. E o gol! Tinha que ser ele, a referência no ataque do Milan, Van Basten número 9.
vivendo aí o seu ocaso, né? Acho que 9-2 ele já se aposenta. 9-2 ele não joga. 9-3 ele anuncia a aposentadoria dele do futebol. 29 anos, 28 para 29 anos. Cara, o cara fez o Fábio Capello chorar na despedida dele. Brincadeira. Tem o vídeo tudo, cara. Ele tá passando pelo gramado, acenando pra torcida. E aí o Fábio Capello no banco começa a sair lágrimas dos olhos do Fábio Capello, cara. Do Durão Fábio Capello. Realmente, cara, uma pena, uma pena. Van Basten já declarou N vezes que o seu pior inimigo, né, com relação às contusões. Olha a chegada da Inter, o Sebastiano Rossi pegou ali com a cara. Enquanto eu tava aqui divagando, rapaz, a Internacional quase empata. Vamos botar essa bola no chão, que pode ser que a Inter ceda espaço, né? Evani. Ah, que chutinho horroroso, hein? Tava falando, Van Basten declarou já inúmeras vezes seu pior inimigo não foi um adversário, e sim um cirurgião. Tinha muito a ver com as cirurgias ou e com o tratamento, né? Parte médica das contusões dele. Então, ter jogador às vezes é uma pancada, uma coisa assim. Não, o Van Basten foi uma coisa, foi agravando a outra. Não foi bem tratado das lesões que tinha. Isso é uma coisa também muito tecido também, né? Tem a ver com a, como é que se diz, com o físico dele, né? Não suportar. E a medicina também na época era outra, né? Então, muita gente fala que com a medicina de alguns anos depois, o Van Basten poderia ter, enfim, ter alongado um pouco mais a carreira. Olha a chegada da Inter, caramba! Mas a zaga do Milan não pega nada em cruzamento, hein? Sim, não dá, pô. Tem que fechar esse cruzamento ali, porque cruzou. Cruzou é roça. Bora, bora, contra-ataque. Toca no companheiro. Vai, Gullit, Gullit. Você ganha no corpo, cara. Pelo amor de Deus. Tá puxadinha marota. Toca no Van Basten. Aí é gol. Aí é gol, não. Pegou na trave. No Zeng vai pra fora. Pelo amor de Deus. Replay nessa aí, pô. Como é que o Pedro gol desse, cara? De novo. Jogadinha de cruzamento. Não deu. Toca ali, toca ali. O cara se ligou que eu ia tocar ali. Maldini, linha de fundo. Vai, Evani. Vai, Gullit. Zenga no canto dele. Deixa eu só botar aqui no celular da live aqui, que vai que o gato pingado mandou mensagem, eu não tô vendo, né? Só um agora. Agora todo mundo me abandonou. Não tem problema. Ai, caramba. Muito legal, muito legal. Obrigado aí por ter passado pela live. Todo mundo trabalhando nessa hora, né? Só eu que tenho uma rotina diferenciada aqui. Mas beleza. Fim da primeira etapa, o Milan naquela jogada marota de escanteio com o Van Basten abriu o marcador. Tomamos uns putos sustos da Inter, mas também tivemos uma chance claríssima de fazer 2 a 0, mas não fizemos. Até passar aí os melhores momentos, ó. Isso aí foi uma jogada, assim, muito perigo. Tá aí o gol do Van Basten, ó. Cabeçada, um fuzilou de cabeça. Nosso holandês voador Marco. Olha só como é que o cara perdeu um gol desse, hein? Ó, ó, ó. Bateu na coxa do Rossi. Tinha todo o outro canto ali. Outra chegada, outro cruzamento. Ninguém acha nada. De novo o Rossi no chão. Salvou o Milan. Mas aí, ó. Aí vem o Van Basten. Bate na trave, bate no Zenga e a bola não entra. Olha isso, bate na mão do Zenga, aí vem um louco ali, bota pra escanteio. Movimentado, muito melhor do que o jogo anterior, né? Isso aí começa
Ah, qual é o Gullit? Ele faz que vai para dentro e faz o movimento contrário e não dá. Toca aqui. Vai, Van Basten. Isolou o Van Basten. Ele não costuma perder esse tipo de gol. Vai perdendo chance o Milan daqui a pouco numa outra escapada dessas vadias. Inter empata, hein? Clássico do game isso aí. Fazer logo o segundo gol. Fecha aqui o espaço dele. Ora, Maldini. Olha só. Ai, não, meu goleiro. O Rossi soltou e o jogo tá dando gol contra do Baresi. Olha só, cara. É, um frangou, não. Veio pingando, veio queimando ali. Aí o Klisman atrapalha o Baresi. Tá se dando gol contra do Baresi, mas na verdade o gol foi mais do Klisman, né? Olha lá, ele estica a perna no bololô. Eu acabei de falar que ia tomar o gol de empate e não deu outro. Aí não, Maldini. Que horror, meus amigos, que horror. Aí você deu mole! Aí você deu mole, meu amigo! Quem é o 11 do Milan? Evani, Alberico Evani! Evani foi um dos que bateu o pênalti na decisão de 94 contra o Brasil e marcou. O badalado Baresi, o badalado Massaro perderam, o Evani fez. Quem entregou a paçoca da Inter? Número 8. Número 8, cara. É o Bianchi, é o desconhecido Bianchi, né? Entregou a paçoca. Agradeço, 2-1. 2-1 Milan. Cara, tô muito na vontade de fazer essa série A aqui, viu? Desse padrão aqui na live, jogo a jogo, a gente vai jogando as partidas e falando um pouco, né? De como elas foram na temporada 90-91. Isso é bem legal. Eita pancadinha. Breme abriu a caixa de ferramenta ali. Puxa, Gullit. Puxa, Gullit. Bate na zaga. Bambas contra 3, né? Não dá. Vamos mexer aqui. Só botar um 4-4-2, né? O Gullit com Donadoni na criação. A gente tira o Evani. Vamos botar o Massaro no ataque. O Simone, vai. Marco Simone. Jogador bastante sucesso no futebol francês. Pelo Mônaco, pelo PSG também. Saiu do Milan porque não tinha espaço, né, cara? Tinha muita estrela no Milan, ele vai pra França e lá ele fez uma carreira bem respeitável. Deixa eu ver, o Rijkaard Ancelotti é isso mesmo. É isso aí, vamos lá. 21 do segundo tempo, vitória parcial do Milan, 2-1 sobre a Inter. Opa! Serena. Bora, dando no campo, Donadoni vai embora. Vai dando no campo, Donadoni vai embora. Mas aí faz essa cagada. É a decisão, né? Toquei no Van Basten, podia ter tentado meter o chute dali, mas não rolou. Vai tendo espaço, hein?
Evani teve a chance de fazer o segundo gol, bate em cima do Zenga, não é a dele. Agora ele sai para entrada no Massaro, atacante de ofício. Aliás, por entrada do Marco Simone. Marco Simone no lugar do Evani. Eu ia bom o Massaro, mas mudei de ideia, botei o Simone. Olha o Gullit, pegou na orelha. Que coisa, não? Afasta a zaga da Inter e vai, Costa Curta. Isso aí, Costa Curta. O alto é sua. Gullit, cadê, cadê, cadê? Passa, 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 passa. Não, muito, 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 muito mais pro goleiro. E vai tendo meio-campo ali, hein? Vai ganhando todos os minutos do segundo tempo. Vai passando menos susto do que na primeira etapa com a Inter. Nicola Beste pra linha de fundo, vamos fechar o cruzamento. Olha o cruzamento, sozinho Baresi. Maldini, Maurese, não lembro quem tirou, mas é isso aí. Ancelotti. O 3 é o Maldini. Maldini tirou. Maldini ainda aqui lateral, né? Anos depois, salvo engano, entre a Copa de 98, um pouco depois ali, ele passa pra zagueiro. Olha o chute. Tem então uma pressãozinha Inter nesse final, hein? Vai se segurando o Milan. Vamos segurar essa vitória. Muito bem o Donadoni. E Van Basten. Apagado Van Basten na segunda etapa. Chute. Isola. Xi, José. E o game caiu. Por essa eu não esperava. Eu ia confirmar minha vitória. O jogo fechou sozinho. Aí não dá, hein? Esperava. Eu ia confirmar minha vitória. O jogo fechou.